realizado aqui na nossa cidade. O que é que você achou desse grande evento? Olha, em primeiro lugar, para nós foi uma satisfação muito grande, porque um evento desse, dessa natureza, não é todo dia que é feito. Quando você vê que os jogos teve abertura de 8 horas, foi até 22 horas, sem haver um tipo de problema. Graças a Deus, tudo correu normalmente, ninguém se machucou, não houve violência. E para mim foi uma satisfação muito grande. E para finalizar o dia todo esportivo, quem ganhou não só foi os atletas em si, em todas as categorias, em todas as modalidades, e sim foi o público de Barra do Guabirá, que teve um dia todo esportivo. E para finalizar com chave de ouro, onde houve o jogo do Master contra o futebol feminino, onde o Master tem muitos amigos meus, inclusive ex-jogador, parte. Então esse foi o jogo mais esperado e onde a gente teve a felicidade. Eu, como treinador do time feminino, graças a Deus, demos sorte. As garotas jogaram bem, como não era nem para ter perdido o jogo anterior, mas treinamos os fundamentos, elas foram aplicadas, jogaram melhor e saíram com resultado positivo. Poderia ter sido um pra cá ser mais elástico, se não fosse tanto gol que a gente desperdiçou. Mas foi de bom tamanho. E está de parabéns não só a menina, como o Master e toda a população guabirabense.